Vim de Lages, sem nada na vida, com a mão adiante e outra atrás. Não trouxe mudança, 3 filhas para criar, mais uma cunhada morando comigo. Fui para casa de amigos na Vargem do Braço, morei por 1 mês, consegui alugar uma casinha no Poço Fundo, consegui serviço no Plaza, trabalhei 1 ano e 4 meses. E isso até que eu pegasse freguesia, que as pessoas soubessem o que é que eu fazia. Porque em Lares eu era costureira, trabalhava na prefeitura há 10 anos, eu trabalhei. De manhã eu costurava para a prefeitura, de tarde eu dava aula. 5 bairros por semana, aula de costura. Dava cinco bairros por semana, cada semana era uma turma. Aí, como estava muito difícil as coisas, as crianças pequenas, um lugar difícil de morar, difícil de viver, tinha os amigos aqui, me convidaram a vir embora, enfrentar a vida. Estava batalhando para lá, para cá, lutando, costurando, consegui minha freguesia, saí do Plaza. Fui costurar para fora. Aí costurava dia e noite, costurei para o Salésio, muito tempo, vestido de noivas. Costurei para a prefeitura, fiz roupa para carnaval 1 ano, sempre costurando, costurei lá para a gente lá do centro, da rua Felipe Schmidt. Costurava dia e noite, amanhecia, anoitecia na máquina, para pagar o aluguel, dar conta da minha vida e das filhas. E sempre conversando com elas, dizendo que estudassem para chegar em algum lugar, para ter algum futuro na vida. Hoje eu me sinto realizada, feliz, porque minhas filhas chegaram em algum lugar sim. Uma é enfermeira formada, trabalha no HU, a outra trabalha no infantil, está fazendo a faculdade de enfermagem. Tem uma neta com 15 anos, está estudando também no Senai e no Nereu Ramos. Tem um netinho com 1 ano e meio e me sinto uma pessoa realizada depois de tanto trabalho, de tanto sofrimento. Eu me sinto bem dentro da minha casa, minha própria casa, consegui a minha casa. Estou, claro que cansada, mas estou em paz, estou tranquila. Estou vivendo a vida que sempre esperei. E me sinto muito realizada de ter feito o que fiz, de lutar para chegar, a minhas filhas chegarem em algum lugar. Eu só batalhei, só costurei, mas as minhas filhas, graças a Deus, tenho orgulho das filhas que tenho. Tenho, arrumei um companheiro depois que vim para cá. Vivo muito bem com ele, vivemos em paz, me ajudou a criar essas filhas, devo muito a ele. Ele continua trabalhando e nós estamos vivendo a vida de sempre. Eu estou realizada, se tivesse que voltar de Lares para cá, voltaria, seguiria a mesma vida, não me arrependi. Santo Amaro é um lugar abençoado, tenho amigos por Santo Amaro inteiro, todo mundo me conhece, todo mundo me adora. E fui muito ajudada pelas pessoas, pessoas maravilhosas que na hora que eu vim sem nada, me deram a mão, me ajudaram, foram pessoas válidas mesmo, amigas. Adoro Santo Amaro e não tenho vontade de sair daqui. E essa é a vida que estou levando e vivendo, e com muito amor, muito carinho e muita amizade.